Olá pessoal, seja bem-vindo a mais um vídeo do canal. Eu sou o Thiago. E eu sou o Lucas. E nós somos a Família Rocha. Se você tá aqui no vídeo, já se inscreva no canal, deixe seu like e compartilhe esse vídeo. No vídeo de hoje, nós vamos mostrar pra vocês os bastidores da gravação de duas paródias. E nós vamos ter uma participação especial nesse vídeo de uma família youtuber. Você sabe qual é a família, filho? Família Liturgia. Chegamos aqui no ponto de gravação, onde nós nos encontramos para gravar as paródias. E aqui eu quero apresentar para vocês a família Vitor e Jean. Vamos ver quem tá aqui, quem eu vou mostrar primeiro. Jean! Oi. Tudo bem, Jean? Sim. Tudo certinho? Sim. Tá animado? Sim. Então vamos pela ordem aqui, ó. A mamãe, a Sandra. Oi, tudo certinho? Jean, tudo certo? Esse aqui é o famoso Vitor. Vitinho de vez em quando, não é isso? É. E o Ricardo aqui. Beleza, Ricardo? Beleza. Certinho. Família Vitor e Jean. Lucas, tá animado pra gravar? Aham. Vai gravar bonitas paródias? Sim. Ih, tô achando que você tá meio desanimado, hein? A Manuela também tá aqui. Manuela, você tá com dois pirulitos? Também tô cagado de fome. Dá um pra mim. Me dá um. Dá um. Não. Me dá um, Manuela. Sim, Manuela, vem cá. A mamãe Rocha tá aqui. Olá, tudo pessoal. Bem, mamãe Rocha? Tá na produção aí? Tô aqui na produção, tentando começar a gravação, né? O que, que é isso daí? Isso aqui é o repelente, porque os mosquitos estão comendo a gente vivo aqui, então a gente tem que se proteger, né? Tá certo. Vamos gravar? Vamos gravar. Acompanha aí, pessoal, deixa seu like, vai lá no canal deles, Vitor e Jean, família Vitor e Jean. É, se inscreva, deixa seu like, acompanhe todas as paródias, é um canal super bacana, vocês vão gostar muito. Meninos, vocês estão no canhão. Quero ver quem consegue subir no canhão. Vamos ver. Vamos ver quem consegue subir no canhão. Vamos ver. Eu vou ajudar vocês. Vamos, vamos. Vamos. O Vitor já tá. Agora tá o Lucas. Agora vai o Jean. Vamos, Jean. E se eu ligar o canhão aqui, como é que vai ser? Vou ligar o canhão, vou ligar o canhão. Acendi, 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 acendi. Ué, cadê eles? Eles foram embora? Você filma e fala, você é o bichão mesmo, hein, doido? Vai, gravando! Vocês vão ter que repetir. Por causa do pé, esqueci do pé, aí eu acabei ficando pegando vocês pela cintura. Tem que se aproximar menos. Preparativos para a gravação. Tá ali a família Rocha, Rafaela e Lucas. E a família Vitor e Jean. Tá lá todo mundo lá, ó, se preparando, ajeitando. Onde é que vai ficar o tripé? Posição de câmera, posição dos meninos. Vamos ver o que, que vai acontecer nessa cena aí, ó. Acho que é uma cena de mágica. Preparação, treinamento, ensaio, as dicas ali que o Ricardo tá passando para eles. Um, dois, três e já! Eita! Olha lá, Jean! A família Rocha! Vamos lá, vamos lá, Perfeito. Boa, Jean! Gostei da cena, hein? Você foi muito bem, hein? Você pulou muito alto, hein? Gostou, Lucas? Gostei. Da atuação deles? Sim. Vitor, parabéns. Gostei, hein? Você apareceu assim do nada, de repente você apareceu. Incrível você, hein? E essa varinha aí? Essa varinha aqui, ó. É a varinha mágica? Graveto. Olha a varinha mágica dele, é um graveto. Agora eles vão gravar uma cena em que a família Vitor e Jean encontra a família Rocha. Vamos ver, vamos acompanhar a gravação. Estou indo, olha o encontro, olha o encontro, olha o encontro. E volta, volta. Mais uma tentativa. É assim mesmo, é assim mesmo. A gente tenta bastante. Vamos lá, gravando. Lucas, quer falar com você? Quer?
Vitor que eu gosto. Vitor Jean? É. Vocês estão fazendo o que aqui? A bruxa do nosso canal quer se juntar com o rato do seu canal. A bruxa do seu canal? A gente conhece, filha. É a bruxa Mafalda. É. Mas calma, calma. A gente vai dar um jeito nisso. Eu não tenho medo de bruxa. Mais uma cena. Gravando. Vamos ver a primeira tentativa dessa cena. Vamos ver se vai dar certo. Essa parte já é a parte da música já. Ele tá com o YouTube. Ele vai dar o like no YouTube aí. Olha pra lá. Vamos lá. Vai, Vitor. O que vamos fazer? Eu tô com medo desses apes esquisitos. E eu dessa bruxa malvada. Ela parece muito malvada. Primeiro ensaio. O que vamos fazer? Tô com medo desse zap escrito. Que é a bruxa? E eu dessa bruxa malvada. Ela parece muito malvada. E eu saio. Que isso, de primeira! De primeira! Nem erraram dessa vez, nem errou dessa vez, né, Lucas? Eu estou juntinho contigo. Vai, um, dois, três e já. Agora sim. Zap! Tem bola aqui, Zap! Eu quero ver você me comer os ovos, Zap! Tem bolo, Zap! Ó! De chocolate, Zap! Ô, Zap, não acredito! O que, que você tá fazendo? Tô te comprando com um bolo! Eu não mandei você pegar essa família xuxa! Não acredito! Temos esse bolo aqui que fez parte da cena. E agora tá um problema, porque cadê a cereja do bolo? Foi você, Ricardo? Não, eu não fui. Eu tava com vontade de comer, mas ela sumiu. Eu acho que foi você. Foi você, Vitor? Quem foi? Foi Jean? Quem foi que pegou? Quem será que comeu? Eu acho que foi a bruxa. Ah, não foi eu. Foi a mamãe Rocha. Não sei, essa bruxa parece... Lucas Rocha, tá com a boca vermelha. Você... Ele comeu a cereja do bolo. Olha, esse bolo é do Zap. Esse bolo é do Zap, vocês não podem comer o bolo do Zap. Mas o Zap foi embora e largou o bolo. Aí vocês estão aproveitando, né? Agora o bolo é das crianças. Segura, segura. Eu vi que esse chapéu da bruxa ia cair na água. Será que essas crianças dão um bolinho pra bruxa? Gente, vamos levar esse bolo aqui. Gente, dá um bolinho pra bruxa. Vocês não sabem dividir? Poxa. Não sabem dividir. Final de gravação, já gravamos tudo em gravar, agora é sessão de fotos. O Ricardo tá com o Jean ali fazendo as fotos. Mamãe Rocha com o Lucas fazendo foto. E aqui nós temos a Manuela ainda comendo bolo. Agora nós estamos em casa, estamos agora gravando as vozes que vai entrar na paródia. Olha o monte de coisa que tem aqui. E aí, Ricardo, o que você tá aprontando aí? O que você tá aprontando com esse monte de coisa que eu não tô entendendo nada? Uma aparelhagem ali que eu não sei o que é isso, um monte de botão aí. É, então, a placa de áudio, amplificador de fone, notebook, estamos fazendo a captura das vozes aqui. E gravando as vozes aí. Isso. Agora eu comecei a entender, viu, filho? Você vai falar nesse microfone aqui, ó. Vai ficar bom, microfone aqui. Oi! A sua voz vai passar por esses equipamentos daqui, que vai jogar pro computador, que ele vai gravar aqui, que depois eu vou jogar na paródia, no playback, e vai sair a paródia. Pronto. Entendeu? Aham. Uhum. Agora chegou a vez da Rafaela gravar. E aí, tá se sentindo cantora? E eu dessa bruxa malvada, ela parece muito malvada. Ficou ótimo, eu só não gravei. Eu acho que não. Não, tá bom, ficou bom. Vamos lá, de novo. É isso aí, eu quero isso aí, ficou aí mesmo. Mantenha essa. Tá afinadinho, tá legal. E eu dessa bruxa malvada, ela parece muito malvada. Ele falou que foi muito bom, né? Nossa, o cantor é profissional, gente. Mas você sabe que ele também mente de vez em quando, né? Não, ficou bom mesmo, gente. Ficou ótimo. Ih, chegou a vez de Lucas. Boa ideia, eu estou contigo. Boa ideia, eu estou contigo. Opa, já foi. Já foi. Parte aqui. Caramba. Soquinho. Tô cara. Então vamos nos despedir da galera. Valeu, muito obrigado. Foi um prazer conhecer vocês. Prazer foi nosso. Foi muito bom. Valeu, Vitor.
Valeu, Jean. E vai tudo acabar em pizza. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se inscrevam no canal da Família Rocha. Se inscrevam no canal também da Família Vitor e Jean. E tchau, tchau, galera. Até o próximo vídeo.